Meu amor, que surpresa. Eu não te esperava. Temos que conversar, Luciano. Por quê? O que foi? Bom, sabe por que ainda não está livre? Não. Porque sua família quer que você fique aqui para não poder se casar comigo. O que está dizendo? Não se toca que ninguém está fazendo nada por você. Nem o advogado, nem a família. Por Deus, Nicole. Como não vou confiar na minha própria família? E ontem? A Dulce Maria teve a simpática ideia de ser a minha advogada. Essa menina é advogada do diabo. Não permito que fale assim da minha filha. Não preciso de permissão. Já estou cansada dela ficar boicotando a nossa relação. Uma menina dessa idade nem sequer conhece o significado dessa palavra. Não conhece, mas usa muito bem. Chega, Nicole! Uma cadeia super feia e super horrível. Mas é que o meu papai tá não. Essa é maneiríssima. Mas ele ainda vai ficar mais uns dias? Sim, pirilim. Mas só até o dia da viagem da Nicole chata e da mãezinha dela. Ei, essa foi uma super ideia. É que eu sempre tenho umas super ideias. É muito grave o que está dizendo. Mais grave o que estão fazendo nas suas costas. Seu advogado nem sequer se incomodou de falar com o Rômulo Rossi. Enquanto que o Flávio contratou, já falou com ele. E o que ele disse? Que não vai retirar a denúncia contra você. Mas por quê? Essa era a minha última esperança. Então quanto tempo vou ficar aqui? Eu não sei. O pior é que vou ter que adiar a viagem a Rochedo. E eu não sei se a minha mãezinha vai resistir. Ela está tão doente. De maneira nenhuma. Com a saúde da sua mãe não se pode brincar. Você não pode cancelar a viagem. Mas... Por favor, fale com a Estefânia. Ela vai te dar dinheiro suficiente para cobrir as despesas. O que quer dizer com isso? Que não vai mais se casar comigo? É isso que você quer dizer? Não foi assim que combinamos as coisas. Seu Luciano! O que é, Leonel? Eu queria dizer que... sua família gosta do senhor. E vai tirá-lo daqui. Pode ser, Leonel. Mas tudo me parece tão estranho. Eu já nem sei o que pensar. Luciano não é bobo, Estefânia. Ele vai perceber imediatamente que como advogado não estou fazendo nada por ele. Ah, mas quando ele perceber, a Nicole já vai estar muito longe. E eu me carrego de explicar. Acha que vai entender? Ele está apaixonado por essa mulher e não perdoará o que estamos fazendo. O que me dói é perder uma amizade de tantos anos. Ah, eu não acho que seja para tanto. Eu não tenho certeza que ele aceite com a mesma frieza que você. Aliás, o que ganhamos com isso? Só uma pausa de algumas semanas. É, mas nessas semanas pode acontecer tantas coisas. Tá. E vocês acham que em algumas semanas o Luciano vai encontrar e se apaixonar por outra mulher? Não. A Augusto não, doutor. A necessidade... Perdão. Quem é, Silvestre? É a Madre Superiora. Alô? É, Madre Superiora, o que foi? Ah.
sei. Por que disse necessidade, Silvestre? Porque essa menina precisa de uma mãe, doutor. Não de uma inimiga. Deixei elas irem falar com ele. Acreditei que o senhor Rômulo receberia de bom grado uma menina doce e inteligente. Mas o homem reagiu como um ignorante. Já vi que tudo o que eu disser não vai mudar a opinião de vocês. Dulce Maria e irmã Cecília foram falar com Rômulo Rossi. Para pedir a ele que retire a queixa? Só que ele disse que por nenhum motivo faria. É muito chato dizer isso, mas que ótima notícia, não é? Eu já disse que não vou retirar a denúncia. Por acaso lhe ofendeu tanto que uma família decente tenha acolhido sua filha para evitar um desfecho pior com seu noivo? Não, não, mas me feriram as palavras agressivas de Luciano Larios. Como se o senhor não trocou uma só palavra com ele? Como que a filha dele veio me dizer? É mais que suficiente. A filha de Luciano Larios falou com o senhor? Sim, veio acompanhada por uma freira. E por tudo que ela me disse é que reafirmo minha decisão. Esse homem não vai ficar livre por muito tempo. Por favor, papai, você me prometeu. Sim, mas antes das ofensas. Então vamos dar as condições para quem não cumprir as promessas. Mas lembre-se que eu também fiz uma com a intenção de te agradar. A Domênica tem razão, Rômulo. Você prometeu. Va bene, va bene. Mas nós dois vamos cumprir. E eu retiro a denúncia. E você nunca mais vai ver esse infeliz. Nós somos os Rossi. E uma promessa se cumpre. O que devia fazer é pedir dinheiro à prima. Mas nem morta eu vou pedir isso à Estefânia. Não, eu vou para Rochedo casada com o Luciano. Como? Casando lá na delegacia? Olha, boa ideia. Apesar da sua piada, Flávio, se for necessário, eu caso. Alô? Oi, dona Nicole. Eu tenho excelentes notícias. Rômulo Rossi vai retirar a denúncia. Isso é verdade, doutor? Os detalhes eu explico lá na delegacia. Eu tô indo pra lá. O que foi? O Carvalho conseguiu que o tal Rômulo Rossi retirasse a denúncia. Venham comigo à delegacia. Ah, vamos. Cristóvão, meu amigo de infância. Eu não acredito que tenha se prestado a um papel desses. Quem mais complicou a situação foram sua filha e a freira. As duas montaram um plano e quase que deu resultado. Eu não acredito. Eu disse. Essa menina é capaz de tudo só para nos separar. Cunhado, sua filha pode fazer um santo virar diabo. Vou preparar os papéis. Você sairá daqui a pouquinho. Meu amor, isso é bom demais. Agora sim podemos nos casar amanhã. Amanhã. Filha, calma. Seu pai cumpriu. Sim, mamãe. Mas agora eu vou perder o Leonel para sempre. Bom, esse assunto é finito. E eu cumpri minha palavra, Domênica. Espero que você cumpra a sua. Estefânia! Estefânia! Luciano! Eu estou livre. E não foi o meu...